Olá. Olá. Olá, João. Olá, estás a ouvir? Estou a ouvir. Eu também já estou. Estou a jogar sozinho. Já deixa só acabar que já jogamos. Esta dança só por causa da brincadeira. Que dança? Ei, tão fixe. Vou aqui então. Não, aqui não. Aqui. Cara, sempre. Que dança é? É porque a minha skin é um puto. Tipo eu, velho. Ui, foi um jogador. Copou. Maltinho, tá danar. Ei, mataram. Ah, ainda bem, ainda bem. O op, não? Onde é que já estamos? Ai, ah, esta dança combina mesmo com esta skin ali. Mostra. Pronto. Olha que campeonato. Olha, podemos jogar um campeonato. Estamos entre rios. Vocês têm ADF? Tenho. Já tenho duas bolas. Tenho uma bola namorada. Olha aí. Tenho... É que eu sou mesmo tipo para este puto. Quer dizer, agora estou com aquele rapado, mas tenho tatuagens. E gosto deste estilo. Tem tudo a ver comigo. Acho que vou chamar este preset. Já viste quanto é que começou para ganhar? Hã? Ah? Já viste quanto é que começou para ganhar num campeonato com Souls? Não percebi. Mas é um campeonato. Sim? É um campeonato onde podes ganhar 250.750 dólares. Agora eles estão a jogar. Vi uma live se ganhares na net, assim eu mostrei. Pessoal a jogar com computadores. Sim, mesmo que fiques para em X posição, também já ganhas qualquer coisa. Eu nem que ganhe 100 paus aqui no jogo, já fico muito contente. Qual a probabilidade disso? Mas torneja muita gente, é pô. Sim, mas pronto, mas é, nada é impossível, sempre vou dizer isso. Talvez se não tente, se não tentares... Mano, isto é tudo a ver comigo. Parte. Olha, o avião vai levantar voo. Olha, está parado, Zé. Abre.
Oh. Ou eu, estes gajos tipo começam a destruir. Este gajo está irritado. Até ele levantou o cabelo. Mata a palma. Ai ai. Vais para aqui. Vou para aqui. Claro, não tem nada para ir. Quer dizer, ter até tempo, tem boas missões para fazer, mas. Eu também tenho. Mas eu vou fazendo ao mesmo tempo que eu estou jogando. Às vezes nem é preciso estar aí a procurá-las. Olha, está aqui um gajo com croto. Uau! E não posso cá entrar. Oi, bem, está aí alguém com croto. Já está aqui a usar. Ah, sério? E o gajo estava branco. Mas isto é isso, é. Pô. Agora a comunicação foi má. Vai ver. Não tem guarda. Então, ouvi um baú. Aqui há alguém? Já, tem que alguém. Já, cabrão. Matou-me, fogo! Nem arma. Já, quase com o caralho. Olha bem aqui. Ah. Será que o outro morre? Não. E o outro não morre, foi nisso. Ainda está a gozar. Que puta! Foda-se. Ai ai. Ué, por aqui mais assim, não? É, bem, se tu xixo para ti, caralho, evita estar aí a rir, ouro. E eu nem sou criativo. Se fosse, era outra história. Ah, não é criativo. Oh, mano! Dá para por cancelar? Não. Alguém sabe o nome deste gajo? Por favor, digam. Estava ali, Anzama, qualquer coisa. Anzama, vou adicionar e vou xixo. Mas ainda faltava o resto, mas não li tudo. Vais ver, amanhã vai-me dar pela cana, vou ver o replay e depois fiz o mais ele. Mas para já isso. Já o fiz? Mas o problema tens de fazer voltar para o lobby. Não, não, amanhã. Repito, não, mas tens de hora. Com beijo aí guardar. Não, podes ver na minha live. Já, vou à live dela. Vês? Mano, já na outra vez fiz essa merda. O gajo começou a gozar, fiz o crítico com ele e o porra deu forte e feio. Só não sei, eu acho que aquele parasito tipo ser tipo da Suécia ou Lituânia ou caralho destes países. O que estava a dizer pela câmera destes lados. Mas jogava um pisse. Um jogo por tudo. Onde está aqui, crua? A sério? Apanha. Já, eu já apanhei. Olha, que deixa o. Olha, o gajo vai atrás de ti, Zé. Já, e já foi um outro que é. Era o gajo fodido. Ok, vamos cruzar com ele.
Olha, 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 anda cá, anda cá, anda cá. Anda cá. Olha, para ti, ó filho. Anda cá. Toma, toma, toma. Flex, vamos mandar o flexão. Olha, olha. É, gostava tá com ele, os três, ó. Os três, ó. Você tá aí na minha vara, anda. Agora tu já curou, já. Eu que nem acreditava, mal por quando me fizeram isso. Há cada noob que ainda faz isso. Esta live já não é... Já não é para menores. Isto é sobre mais de... Linguagem para adultos. Como é que vai ser a toada? Não, não, hoje é o condomínio. Salta. Salta e põe o paraquedas já. Ah, sério? E quando vai? Vocês nem dizem que já saltaram, meu caralho. Também não viste me dava marcado ou Zeca? Não, não vi, por acaso não vi mesmo. Ah, está estreito. Vai entrar um bocado. Estava já dormindo. É o vosso amigo? Não. Acho que é meu. Exato, acho que é meu. Já entra. Oi, oi. Oi, oi. Não fala, meu. Miguel. Ah, Miguel. Tu vês chamar Miguel? Por que é que não falas, Miguel? Não falas, Miguel. Às vezes demora um bocadinho, assim, no canal de som. Nem tá no canal do grupo. Não aparece. Não tem micro. Não, nem sequer aparece agora no grupo. Não sei. Tem o micro no. Vazou já. Vazou. Não quis esperar. Não, mas o mais engraçado, sabes qual é que é? É que tipo, eu tenho adicionado, eu convido a malta, nunca vem. Eu detesto isso. Agora é que apareceu sair, mas já sei um bocadinho, não apareceu no grupo. É. Está a ver um lagzito aí. Detesto ter a malta adicionada, dá com um pau, quando convido ninguém joga. Às vezes o pessoal tem. Compromisso, pode pensar. Não, estou a falar tipo, a malta está a jogar a mesmo. Deixa-me aumentar o som desta merda. Ah tá. Caraca, que cara, mas é tanta gente agora. Antes era tanta gente a jogar Fortnite. Não, olha. Ih, caralho, já estão 50 gajos. Já. Vou botar aqui um bico. Não, estamos a partida. O jogo já, o pessoal salta fora. Exato, quando um colega de equipa morre, vamos voltar às coisas. Não, mas o problema é que ultimamente até aparece só 50 gajos. Aí 50, 80. Cá para mim eles já são uma concorrência que iam ter, estás a ver? Não, entre e bazar. Sempre só salta fora, por isso é que também depois ficaram um tempo à espera. Eu fico feliz quando põe os quadrões, estás ali a contar aleatório. E depois o pessoal sai fora. Bom. Yeah. Aí, eu jogo na mesma. Eu fui jogar solo. Sai fora. Até é divertido às vezes jogar um solo a 3 ou solo a 4. Solo a 2 já não, porque é fácil do que ir solo. Felipe, quem é que recrutou-te? Foi o Mel lá? Quem? Foi o Mel que recrutou-te? Acho que sim. O Mel ou a Mana já recrutadora?
Já não sei, se foi alguém que me disse assim, tem um grupo no Instagram e tal, não sei quem foi. É capaz de ter sido melhor. Okay. Ele ao menos já disse, é o recrutador da equipa. Ah. O João está a saber, está lá ou não? Já está. O Johnny B. Mas já tinha as caçara. Sim, estava lá. Eu entrei, mas foi pelo Tiago. O Tiago é que me adicionou. Ah, ok. Mas já na altura foi tipo a Sara que foi falar com o Tiago para eu entrar. Ah, eu nunca tenho ninguém quase para jogar, eu quase ando aqui a jogar só. Mas eu te acho que conheci através do Facebook. Eu, o Tiago e a Sara conheci através do Márcio. Não, mas eu a ti acho que conheci através do Facebook. O do Márcio? Possivelmente. Não, porque uma vez estava a chamar pessoal para jogar e tu respondeste. É. Já não volto a pôr mais o meu nome lá no Facebook. Muito bem. Bondoso. Só hoje estive a tirar 40 pedidos, Zé. 20 deles foi de malta que eu estive a tirar dos amigos, estás a brincar comigo? Não, conhecem-me, mesmo assim mandam o nome. Ah, anda a jogar, não. Já estive a ter alta discussão no Messenger. Ah, tu recusaste o meu pedido. Recusei, até porquê? Porque foste alto filho da puta comigo, olha o caralho. Sou obrigado a jogar com pessoal que me falta respeito. Ah, não, está pronto. Obrigado. Mas manda uma alta textão ao Zé. Alta texto. Ai, desculpa, caralho. Está bom. Mas olha, e tal, juntarmos todos? Ah, está à vossa espera. Para tirar. Estou a poluir o ambiente. Estou a cortar árvores. Olha, está aqui um gajo aqui atrás. E aí, caralho! Há alguém a voar? Estou aqui a ver uma sombra no chão. Estás muito longe, Simões? Bem, preciso dar um tiro aí. Ei, João, anda aqui! Anda para aqui, Simões! Aqui, João, anda aqui! Vamos buscar o cartão dele. O gajo está bem feito por tal. Fundo, gás. Mano, eu perdi, foi o gás, bro. Eu perdi o gás. Ok, já ouvi. Mano, tem a gás. Este é o gás. Está aqui em cima. Mano! O que é isto? Olha, eu também acho. Mas ele já não tem mais nenhum. É porque eu já fiz duas. Ah, mano, não dá, Zé. O gajo tem assist, bro. Acompanha completamente o rosto de um gajo, bro. Pô, nesse sinal, Zé. Entendi. Mas é que eu detesto, tipo, a cena de console. É assist, é bom usar. O gajo está completamente só na merda da vida. De resto, aí. O gajo continua a ser um lixo. Literalmente. Foda-se. Vê se não mais nada para entrar. Ah, pois é, tem que ir ao lado e bater em tudo. Não, preciso. Não, o outro não entrou, hein? Não. Não me deixa com as fãs.
este anda aqui tranquilo na vida, não sei se. Virou o óbvio, não. Afinal não, afinal. Afinal estava tudo bom. Não, porque antes mudava a cena do jogo. Olha, mais um pouco podemos furar pela cera. Acho que a cera vai entrar. Não aparece aqui. Está no início do leador. Ela há pouco não estava, normalmente está para entrar. É, parece sempre amarelo. Já She calm, so I added to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie. Like, next try. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you, I'm better on the other side. Aren't aí, Macron. Preciso fazer aqui mais missões, preciso. Mas é para hoje. Ah, eu preciso fazer uma missão. Concluo o percurso obstáculo de Pugmel. Ah. É a missão do Dragon Ball. Exato. É fixe. Eu não vou cair lá em cima, vou cair aqui para a gruta. E há muitos de tu. Já há muitos de tu vir para aqui para fazer a missão.
tiro já. Já foi. Onde estás? Estás aí dentro? Já. Vou aproveitar aí e fazer a missão. E por dentro da gruta, é? Olha, já morri. Já, já. Joga. Tem uma equipa. São dois, já foram, já foram. Espera aí, você. Ah, aqui tentar fazer missão, já não consegui. O Flipo foi aqui massacrado por dois, é? Já, yeah, não tem um, não. Até com os dois, é? Já, já. Peguei essa shot, pai? Já, peguei a shot. Não, aqui que eu tenho minis. Não precisas. Olha, já estou full. Estou full nos minis. Pai, preciso de um kit médico, pai? Tem um hostigo aqui, ó. Caralho, é flipa. O então, Flip é morre e nem diz nada a ninguém. Ele morre em silêncio. Que é o Flip? Sem mais, desculpa. Aqui joga comigo. Mas eu já tinha dito que eu tinha caído e tinha estava morto. Ah, desculpa, alguém. Como é que a saída desta bosta aqui é? Aqui o gajo! É bosta! Aqui eu aboto! O gajo está já foi! Bota, bota, assim uma dourada! Mas morri sozinho, não tinha ninguém. Estás a brincar, certo? Morri da altura. Morreste da queda, não foi da altura. E se quiser, já podes aproveitar a fazer a missão. Já fez. Pai, onde é? Ali do cronómetro, do... Mas veja assim que ela sei. Era isso que eu estava a fazer. O que eu? É a tipo, se tu não tomares conta, está ali um salto. Se tu não tomares conta, cais. Não, eu vi. Não, o problema não foi isso, eu vi para cima da árvore. Okay. Oi, gajas, gajas. Parece que eu tinha visto um paraquedas, e? Pois já vi. Ali um drop. Tem que fazer até as missões do Dragon Ball. Mais uma tarefa de aquecimento: apanhar uma cápsula, visitar um caldeirão familiar. Passaram? Não tem nada. Em baixo, cara. Matei. Está a drop. Com os teus amigos. Essa é só. Oh, vem outro, vem outro. Aqui é um. Okay,
que é o gajo? Não vejo. Oi, está aqui na água. Caiu, morreu. Felipe! Preciso da distância. Vem para cá para baixo. Onde é que estás? Tentei fazer a jogada do céu. Olha que esse gajo está lá em cima. Não, é impossível. Quem é que atirou as granadas? Aquelas da... Com ele. As granadas é aquela coisa de danco. Tendo que matar um gajo com isso, estás a ver? Mas queria umas minis. Estava aqui, era. Só tem isso. É o que está lá no chão. Usar o meta do escudo. Os cogumelos. É, o cogumelo só dá uma vez. Yeah. Pois para. Ui? Ui, está aqui alguém? Não é nada, é o coisa. É os roteiros. Ah, tenho que apanhar isso. Olha, está aí a Sara. Oh, tem que abrir isto, peraí. Eles quase fizeram uma aposta. Podes apanhar isso. Olha, aqui ó. É para estar aqui. Estão aqui, dois. Oh, Sara. Nerva-me quando não tenho tempo de tocar agora. E é 2 de 7 para o dragão. Visita um copo e ainda não estou amanhã. What? Sombra 3. Não, mano. Não sei, vinham dois no carro então. Só deixem que baixo só. Olha aí, eu estou frente. Olha aí, estou lá. Eu não sabia que estavam ali, estavas aí. Vou ver os caminhões. Tu só tens 3 balas, pô. Pô, o cara acho que chegava. Não é possível. Não sei. Olha essa cena. Tens 2 balas só. Ei, eram 2. Não mataste tu? É. Fiz este tropão. Vamos ao lobby então. Eu pensava que tinha apanhado as balas do outro. É, já tenho 2 balas de dragão. Fixo. Foda-se. Uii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 
Eu estou a curtir bater esta skin. Mas eu já sei como é que sai. Já sei como é que é. É as primeiras 24 horas. Ah, que foda. Caraca! Os zombados chegaram. Não apanhaste mais outra croa agora? Espera, vamos lá. Ele ficou fodido. Há aqui um gajo com a croa. Tem que ir à cena de onde? Tem que ir aqui. Vamos saltar. Aí é para comprar já a cena do Sandalwood. Claro, é vários. Comprar, é só cair lá, é só para cair. Só cair lá. A casa da tartaruga genial, não é? Olha que engraçado, isto nunca teve assim desta cor. É tipo laranja. Ah, porque é que estão dois de verde? Nossa. Vou já pesquisar na internet. Ah, tá, uma skin ali. Ah tá, bomba. Tá pistola. Nossa, isto é bada fraca aqui de armas já. Sempre foi fraca aí. Mais uma portada. Estou a levar a fenda de ferro, velho. É que eu tenho uma fenda. Que é para tirar no focinho dos fundos. Cuidado. Cuidado que o gajo anda fortíssimo. É só seguir estraiar dos nichos. Hoje eu tentar fazer a missão do meu primo de caçar os gajos. Foi nesse calote lá. Foi, nesse fugiu. Os gajos mal nos viam, era só correr. Tem um jeito de juntar mais perto. Será? Ah, tá mais limpinho. Opa, meu cofre. Ah, não sei, mas o Simões está ali no caraco mais velho. Eu estou agora. E a Sara está lá no céu. Eu já fui. Está a fazer o nosso conhecimento aéreo. Yeah. Não sei. Ah, é um filho da puta. É, vou atrás dele. Preciso matar. Vou afender. Portanto, não! Não atinge, José. Por favor. Okay, eu tenho que matar com a fenda portátil, Zé. Dois. Vamos. Com o João, é? Não, aqui. Matei! Foste avisado que vinha aí uma merda pelo ar. João estava a fazer construção, não sei se já matou alguém. Jesus! Oi? O que é que foi? Dei laser ao. Passada! Oh,
Estou aqui 4. Só vi um. Estás a 400 metros. Eu disse que ela estava a fazer o reconhecimento aéreo. Tá bom. É normal, o avião anda rápido, sim. Mas... Eu vou provar. É mano, tu é ao longe, Zé, desculpa a Laza. Não há como, bro. É, agora tu toma a fenda. Aí é mano. Quem é que usou a granada? Literalmente. Tá aqui alguém aqui. Ah. Deu feito um... Um tadão? Ui, não, agora estou... Tá aqui na água. Que isso? Que torre que ela é essa? Mano, eu não sei, mas se quiserem mandar abaixo, podem mandar porque está cá em cima. Manda cá abaixo! Ah, anda. Manda, Zé! Meteu-me. Como é que eu vou andar com uma pump? Será que é um bote de pistola? É, Zé, não, esses gajos têm que estar a utilizar qualquer merda. Eu já estava só na estátua, já estava a levar a bala certa. Olha, vais ver, os gajos vão-te mandar aí um tiro. Até ficas que é, ó. Andava por aqui. Se o gajo conseguir me ver, isso é que é um... Eu já tenho uma certeza. E acho que tenho. E ó Zé, tu vais ser violado. Olha, prepara o seguro de vida. Vai ser doloroso. Que eles ainda não te viram. Ah, a mim que o gajo é jovem, magrinho. E o caralho vem. Uma tipa com os cornos, já não. Ainda mais que branca. Exatamente, a brilhar amarelo. Como é que isto é possível? Mas já, o gajo de mim só levou mesmo as armas, porque materiais esquece que eu já não tinha. Oh Zé, isto agora? Opa, desculpa lá Zé, eu disse para tu mandares abaixo. Mas eu só tenho, olha, estás a ver as armas que eu tenho, é estes. Ah, só me levou a algo, estás a ver? Foi amigo, só levou a algo. Ai! Ai agora. Ai meu Deus. Então o coração palpita. Na carro. Ah. Eu estou aqui com Lex. Olha! Nas próximas 48 horas, às lados Magno à borla. Saiba como receber os seus em casa. Já deu. Ai não! Nem quero. É a tempo de para conseguir os lados da máquina através de Jetira. 17 a 19 de agosto. Troco puxado a 5 pelo dinheiro gelado. Ah, para 5 pelo dinheiro gelado das 4 e 0 gasto. Ah, vai! Para viver aqui.
Fiz o cartão de quem? Quantos cartões tens? Três. Tem os três. Ah, então, apesar de ter só. Este gajo foi o rei, este gajo foi os calos todos. Já, já. Nem vi. Este gajo é uma salvadora, bro. E aí, meu, salvou-me, né? Salvou-me para serem roubado aqui a nada. Olha, eu já meti bebida e vou meter cura. Tu mete, cara. Aqui já vai andar. Não estamos no louco. Oh, para quê? Por aqui uma carrinha. Vamos a ver, é isso que eu sabia. Tudo para embora de nós. Não, eu fui aqui à frente só buscar a comunidade. Sorte ao azar é a mesma malta lá atrás. Por acaso até é. Eu fugi. Para, Simões. Eu não confio, mas temos de confiar, cara. Olha, mataste um, cara. Está em baixo, olha aí. Ilumina, está aí, está aí. Puma. Olha, o gajo tem mais armas além, tá? Tem no cartão? Ah, tem com uma carrinha. É para toda a sala, sim. Já está tudo. Podes mandar vir. Ah, tem aqui uma carrinha no caminho. Aí já. Aí ele está no teu caralho. E estás bem longe. Só espero que não venha ninguém. Olha, já estou com o super pé nas. Já está ali um gajo a olhar para ti. À direita. Está a dar cenas. Mas não sei. Também vai ver que agora vou morrer no ar. Olha, olha, já me está a disparar. E à direita e à esquerda. Foda-se, filho de uma puta, mano. Eu quero ver se encontro aqui algum outro. Não, um carro. Tem um táxi para aí. Estamos a lutar pela vida, João. Só que. Quem está a lutar pela vida é eu. Está aqui alguém, aqui na casa está aqui alguém. Estou mesmo na merda. Vou morrer. Já está ali alguém com a bazuca. Estás onde? Meu Deus. Como é que eu fiquei assim tanto? Não sei, deve ter caído. Não. É porque tu foste o primeiro a ser revivido. Não sei. Oh, coroa! Está aqui, gajo. Só estamos com uma pistola na mão. Lembra que é só o outro lado da margem de buscar a arma. Tu és cristão? Ah, não. Ah, está lá, vem esse. Ser feliz ou. Paniscos. Mano. Só desce. Eu não vou estar. Vem para aqui. Eu já viste dois logo seguidos. Não, o problema não foi isso. Mandaste três para um. É? What? Mandaste três para um para um gajo. Mano, é isto que eu detesto. É isto que eu detesto. A mira vem atrás de ti de uma maneira, mano. Quem? Os gajos só precisam estar a carregar em duas teclas, L2 e disparar. A mira faz o resto. Parece tipo. Estão a lançar assim. Ui. Acompanha-te sempre. Fone-se. Que nos disse? E vão ganhar tudo isso. Oi. Olha para isto. Não tenho. Parece uma menace que eu tenho para aí adicionado, que o gajo não gosta de admitir que tem L2 abusado. Aqui eu marco.
Ui, ui, ui. Que puta, ó Zé. Eu vi o meu apelo. E não parava. E não parava. E não parava. O quê? Um gajo a mostrar as cores, estava a passar das 300 sempre a rodopiar ainda mais depressa. O quê? O quê? Agora. Eu só faço para isto. Depois tenho que vou jogar só um pouco de FIFA e depois vou dormir. Bota-se mais. E dois times. É nada, que nós já nos estejamos habituados. Só que agora eles fodem-se. Não tem tempo. Não é agora, filho da puta, onde é que tu quer isto? Eu disse, como já foi? Não tenho arma. Onde é que eu vou a pé? Um shot. Aqui lá para cima. Aqui para cima. Onde é que é uma sniper? Puxa. Oi, oi, oi. Olha o botão! Olha um gajo sniper, pessoal. Aonde? Naquelas casas lá ao fundo. Estou na janela. Cuidado com esta do outro lado, Rui. Oi. É sério, o gajo é que é mal que se fala. Já vi se foste revivido nas alturas. Cuidado, João, que está à tua direita, estás aí para esse lado, o gajo está do outro lado do rio. Ah, não me importa. Às vezes também acho. Está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Está ali, olha lá. É outro aqui embaixo. É, tem que estar aqui embaixo. Aqui. Está aqui um aqui embaixo. Está aqui um gajo que é mobile. Bem. Vamos ver como é que vem. Gajo voo. Já não se fazem players como nós. Agora acho que está aqui mais. Vou para a stream.